Salve, detetives! Salve! Eu sou a Schweiler. E eu sou o Rodrigo. Sejam bem-vindos ao canal Detetives Sobrenaturais. Hoje estamos aqui investigando a Estrada Macabra. É? Alguns relatos meio estranhos, e o lado sensitivo diz que aqui tem coisa. Detalhe. K2 ainda tá quietinho. Cruzilhada de terra. É. Tá? A estrada é muito fechada e mesmo assim, muitos vultos, muita coisa estranha nesse local. Será que a gente vai captar alguma coisa? Ficou interessado? Fica aí, confere com a gente, vem para essa aventura. Se a gente achar alguma coisa, vai ser mostrado. E você vai ver, claro. Se a gente não achar, vai ser mostrado do mesmo jeito. Fica aí, vem com nós, vem. Valeu, pessoal. Gente, não sabemos nem que lugar é esse aqui, tá? Digamos assim, estilo uma área desconhecida, mas pensa num lugar esquisito. Depois vocês vão acompanhar nós saindo daqui. Vocês têm ideia o lugar que a gente se enfiou. A gente já viu bolas de luzes, tá? Então a ideia principal dessa investigação, vamos à caça da mãe de ouro. Ver se tem alguma coisa aqui do tipo, né? Olha, energia tem, hein? Salve! Amor, eu vou te dizer, eu acho que tá pra cá, vem. Acredita em mim. Olha, qual é a luz que piscou agora? É a luz da cidade, eu acho. Amor, mas a luz se mexe? Tá escutando? Gente, os lugares mais sinistros que a gente já teve para investigar. Meu Deus do céu. Ui, eu tô tudo arrepiado, Fred. Firme e forte. A energia que é bem densa. Olha! Né? A energia que é bem densa. Olha! Né? Gente, isso aí que tá passando, isso aí é energia, tá? Isso que tá passando. Ó, esse foi inseto, mas. Ó. Nossa! Boa noite. Se tiver alguma energia aí, quiser aparecer, quiser se manifestar para as câmeras. Parece alguém orando, não é? É. Deve ter algum monte de oração próximo aqui que tá dando eco. Gente, o lugarzinho é cabuloso, tá? Aquela é luz acesa dentro do carro. Oi. Que luz é aquela ali? Ah, é a lua. Eu pensei que não tinha lua. Que susto. Vocês pensam, viu?
Tem que ter música perto pra atrapalhar, né? Ah, mas isso aí é normal, amor. Gente, o esquema é aquele, tá? A gente não pode vir muito tarde, porque é período de pandemia. E nessa direção aqui tem algumas residências, tá? Não é muito próximo, mas tem. E o som se propaga longe, né? Então, vai ter um sonzinho, mas não deixa de ser macabro esse lugar aqui. Meu Deus do céu. Nossa, eu tô escutando um zum zum. O bicho tá bem pesado, hein? Você ouviu isso? Escutei. Era isso, velho. Deixa eu passar aqui um negócio ali no carro. Pega o troço de choque aqui. Tá onde? Tá aí dentro. Qual dentro da bolsa, mano. Cara, deu um grito aqui horrível, gente. E realmente não sei onde tá, né? Tá aí dentro, mano. Tá aí dentro. Tá dentro de um dos bolsinhos de fora, hein? Pô, que fumaceira é essa? Você tá vendo uma névoa aí? Tá vendo uma névoa aí? De onde que saiu essa névoa? Pois é, daqui. Olha aí, olha aí. Não para. Pega o negócio. Não. Pega o negócio, por favor. Que estranho. Da onde que veio essa fumaça do nada? A gente tá parado. Não é fumaça, é poeira. É, né? Poeira. Tá, relaxa. Aqui, ó. Cara, deu o barulho. Deu aquele barulho, aquele som estranho. E veio essa poeirada aí, ó. Sim, ó, parece que... Estranho. Vou só fechar a bolsa aqui. Cuidar os lados também. Sim. É ruim enxergar, né? Ficou aí, gente, ó. Isso aqui, ó, é só poeira. Veio uma nuvem de poeira pra cá agora que eu não sei como. Não entendi. Não entendi mesmo. Ó. Você ouviu? Opa! Parece que tá caminhando do nosso lado, mano. Hã? Ali o quê? Tava ali, correu aqui, você escutou? É, eu escutei, tô escutando caminhar, pô. O K2, ó, o K2. Salve! Parou, ele foi no laranja ali e parou. Gente, que lugarzinho terrível. Meu Deus. Isso é poeira, tá, gente? Poeira. Mas eu vou. Uma coisa eu vou dizer, não sei como que levantou esse poeirão, não. Caraca. Gente, sério mesmo, eu tô assustado. Tá, vamos lá. Pera aí, amor. Pera aí que captou uma coisa aqui. Acho que tem uma luz ali no meio do coisa ali. Cara, que lugar estranho, meu. Como é que tá essa tua lanterna, hein, amor? Tem pilha, né?
Tá boa? Meio fraquinho, dá pra conferir. Tô? Nossa, que lugarzinho. Vem, Chora, o que você tá fazendo aí atrás? Cara, que frio, né? Tá frio. Ah, também, olha pra isso. Gente, você não tem noção. Que lugar mais feio. É, chega a ser bonito de feio. O que foi isso? Alguém falou alguma coisa. K2 assinou. Ó, K2. Cara, ele veio no ver, ó. Ó. Ó, ó. K2, pessoal. Desligar a mulher. Eu escutei passo, escutei voz de mulher. Ó. Salve! Estamos só conhecendo o local, tá? Ó, o K2. O K2 aí, mano. Olha lá. Que lugarzinho sinistro. Olha. Parece alguma coisa aí na frente do K2, hein, amor? Tô sentindo, tá bem forte. E tá aí, ó. Tá vendo aí? Uhum. Aí, pessoal. Eu vou apagar a lanterna, ó. De carro, que tem uns carros, tem uma estrada próxima aqui. Deixa eu pegar aqui, amor. Depois vamos olhar lá pra cima, que tu acha? Olha aqui. Nossa, tem. Hã? Olha. Cadê? Cara, eu vou desligar. Vou desligar. Olha. Olha o K2. Ó. Ainda tem um amarelo, cara. Ó, ó, ó. Vamos pra lá, mas vem. Vamos voltar. Calma, vamos dar um tempinho aqui. Tá travado, cara. Bem pesado. Tá escutando mesmo. Barulho? Tô. Que barulho é esse, cara?
Bora subir. Você tá ouvindo grito? Aí, pessoal. Tá escutando de tudo. Pera aí. Nossa, estranho. A gente capta mais energia aqui. Antes de fazer uma vigília, pra gente escolher o local da vigília. Aqui a gente já capta bem forte. Então. Pessoal, aqui é basicamente uma área desconhecida, tá? Nós temos caminhando. É uma estrada no meio do nada. A gente viu algumas luzes, algumas coisas que nos chamou a atenção. É, a gente usou o lado sensitivo, né? Escuta isso. Você tá ouvindo? Gente, literalmente, não sei se vai conseguir captar depois aí pra vocês, que nosso som não é 100%, né? Mas parece que tem gente gritando, uma coisa doida. Ó! Ó! Deve ser alguma coisa forte, assim, não sei lá, não tem? Mas pra dar grito desse jeito? Tipo grito de dor? A cabeça parou agora. Aquela parte lá mais forte, mais intensa. Que lugarzinho. Meu Deus do céu. Pô, deu passo aqui, você ouviu? Ouvi. Caraca, vocês estão escutando isso, gente? Não, tem gente caminhando aqui. Para com isso. Salve, tem alguém aí? Opa! Só estamos passeando um pouco. Fazendo uma gravação, tá? Ele aciona um pouco, some, ele tá, não tá constante igual tava lá embaixo. Então, você podia pegar uma caneta laser. Gente, né? A sensação é que tá alguém nos observando o Sim? tempo inteiro. E assim, corre de um lado pro outro. Ó, essa música aí que vocês estão ouvindo deve estar uns 2 km daqui, tá, gente? Não, gente. Olha! Ô, oh, escutei socorro, você ouviu? Eu escutei também. Tipo choro, ó. Meu Deus. Oh. Gente, sério mesmo, eu nunca vi nada parecido com isso, não. Eu tô apavorado. Tô apavorado mesmo. Eu juro pra vocês que eu escutei socorro. Tem barulho aqui. Cara, minha mão tá doendo a musculatura aqui. Caraca. Vamos pegar mais um pouco na outra estrada. Ô, oh, tô começando a me dar ânsia de vômito. Começando? Gente, pra variar, aqui é mais uma encruzilhada, tá? O que ali é a garrafa de oferenda? Vamos ver. Devagar, devagar. Capaz que não. Aí, pessoal. Não é oferenda. Como que não? Tem muitas, eu acho que só foi descarte só. Eu não sei não.
Deixa aí nos comentários, gente. Vocês acham que isso aqui é oferenda? O que, que é? Que nós estamos numa encruzilhada, né? Ali não tem saída. Sei, até tem mais aqui. Nossa, olha o tanto de garrafa aqui. É lugar costumeiro do povo largar, né? É, por isso que eu falo, tipo, meio descarte, né? Dá a sensação que aqui não tem vela, ó. É. Quem tá aqui em cima? Esse foi a voz de mulher, e o espaço vindo pra cá, em seguida o cabelo não pode parar. Uhum. Gente, nós rateamos, nós era para ter filmado a chegada, né? Na volta a gente filma. Nós vamos filmar a saída para vocês verem aqui. Meu Deus do céu, gente. Vocês não têm noção o que, que é esse lugar aqui. Que buraco. Presta atenção nesse piso aí, meu. Caraca, o que é isso, cara? Volta dois. Que você falou. É a mesma linha, ó. É. Como até ali? Aonde? Até ali. Ah, eu não sei, amor. Muito fechado. Pô, você tá rateando. Ó. Tem alguma coisa aqui nesses mãos. Olha! Você escutou? Acabou de acender uma luz aí do teu lado, hein? Tu viu? Escutei. Opa! Estranho esse buraco. Cara, minha cabeça vai explodir, vai explodir, vai explodir. Tá muita dor de cabeça. Então vamos sair daqui. Vai. Eu tô com ânsia de vômito, sério, meu? Muita ânsia de vômito. Olha! Você viu? Não, tá virando pra outro lado. Nossa, passou uma energia aqui que tá louco. Cara, ó, é intenso nesse pedaço aqui. E a dor de cabeça é surreal, parece que vai explodir. Eu tô com ânsia de vômito, tô com dor de cabeça. Meu Deus, amor, eu vi uma coisa materializada aqui. Eu não sei se pegou, mas eu vi alguma coisa aqui. Uma coisa preta. Não, isso preto eu tô vendo faz horas já. Opa. Nossa, arrepiei. Nossa! Eu tô tudo arrepiado. Tudo arrepiado, tudo arrepiado. Gente, depois vocês olhem aqui, ó. Bem no meio desse galinho aqui, assim. Tá? Eu tô fazendo isso aqui pra me lembrar do ponto também depois. Tá? Que eu vi algo. Boa noite. Puta merda. De novo, gente. Hã? Eu não sei se era passarinho, porque ele simplesmente eu não vi pra onde ele foi. Veio pra minha casa de novo. Boa noite. Amor, esse passarinho sumiu no ar. Tá bom, tá bom. Eu não consegui filmar. Dessa vez eu não peguei ele. Vamos ver se ele aparece. Porcaria. Ele literalmente sumiu na minha frente. Eu vi ele sumir. Não, eu falo que é passarinho. Gente, aquela luz lá não é nada, tá? Aquela luz aqui é um risco que tem lá e pega lá a cidade, tá? Não, e coincidência, o passarinho saiu da onde você falou que tinha visto o negócio. Não, sim. Vamos fazer uma vigília aqui? Hã? Um lugar que a gente possa ficar no meio. Pode quebrar, querido. Tá passando. Tu viu? Não vi nada. Caraca, amor. Uma bola vermelha. Não vi, pô. Opa. Passou pelo meio da rua e veio aqui pro meio do mato. Você tá doido? Eu tô tudo arrepiado. Eu juro pra você que eu vi. Eu não sei, a hora que você falou lá, eu apontei. Caraca, meu. A hora que você falou lá, eu apontei. Tomara que tenha peso. Não baixa a vibração, sim, pelo amor de Deus. Não, não baixei, eu tô. Quero captar. Achei fantástico isso. Você está se manifestando, se quiser aparecer para as câmeras, fique à vontade. Você sentiu um vento agora? Sim. Opa!
Gente, a gente não vai correr. Tá muito intenso isso daqui. Ah, depende da manifestação também. Ai, ai. Caraca, gente, que lugar. Que lugar. A gente não vai correr, mas também depende da manifestação, né? Cara, tomara que tenha pego aquela negócio vermelho. Cara, e é por aqui, velho. Esse som. Não, o som é pavoroso. Nado, né? Como se fosse um homem estranho. Eu vou armar o pedestal aqui. Eu vou salvar o vídeo agora aqui. Tá? Ué, não é aqui que você quer? Na minha opinião aí, amor. E botei um pra torar. Porque é pra lá que o cabelo está acionando mais. Porque é pra lá que o cabelo está acionando mais. Tá ouvindo? Que não filmou aquele passarinho. Eu não sei também, a hora que você falou, eu tava passando assim, eu tô dizendo que não, mas não sei. Se quiser chegar perto desse aparelho que tá na minha mão, fica à vontade. Pra ele funcionar, você vai ter que atacar ele. Algo caminhando aqui. Gente, vocês não tem noção, tá estralando tudo aqui, tá tudo pipocando que nem os outros. Medo, você não tem noção do medo que eu tô. Olha a vibração. Não. Vibração é uma coisa, medo é outra. Deixa eu vir aqui pra trás que eu não tô vendo nada. Cuida aí, Chico.
Ficar na frente da lanterna dá um pânico na gente. Pessoal, vocês não tem noção. E ó, isso aqui é minha lanterna, tá? Não é nada. Maneira com ela. Joga ela pra cá. Ó, pega o K2 aqui. Quer pegar o K2? Vou fazer uma caneta laser também? É. Hã? Tem impressão minha? Hã? Tem uma sombra parada ali. Aonde? Bem ali, atrás desse galinho que você apontou agora. Eu tô escutando barulho, não duvido que não tenha gente. Tá muito barulho. Opa! Mano, agora uma nota. Ó, nós só estamos gravando, tá? Só estamos gravando. Não estamos fazendo mal nenhum pra ninguém, tá? Nossa, que cheiro ruim que deu agora. Verdade. Podre, né? Cheirinho de podre. Nossa, dá até medo, Chuar. Sabe o que é cheiro de podre, né? É. Nossa, quanta energia. Olha o cheiro. Olha o cheiro. Pena que eles vão colocar aqui em cima. É. Aqui é um bichinho, ele não sumiu. Aonde? Passou um bichinho na frente, mas aquele era bichinho de verdade, ao contrário do outro que tinha. Gente, tem algo que tá espreitando nós aqui. Ó. Vambora. Calma. Vambora não. Aqui não tem. Lanterna. Ah, que susto, mulher. Opa. Opa. Ah, que susto, mulher. Nossa, a mulher quer me matar do coração. Fala logo. Gente, tá tendo muito barulho nessas árvores aí. Eu vou fazer um negócio aqui. Vocês acompanhem aí. Qualquer coisa, vocês falam pra nós. Vou gravar isso.
essa lanterna aqui. Vem. Ah, ficou só a luz da lanterna, tem que apagar a lanterna. Ele não tava sem lanterna, né? Vai essa vermelha. Hã? Ah, vem. Agora sim. Nossa! Um orbizão até assim ali. Epa! Acho que ele já deu também, né? Não, não. Não. Vou filmar a saída que tá feita. A gente volta aqui mais pra frente. Galerinha, antes de nós encerrar o vídeo, nós vamos mostrar pra vocês o que era essa estrada. Vocês ficam olhando. Deixa eu pôr mais alto aqui pra filmar bem. Vocês ficam olhando. Isso aqui é só o pedacinho que a gente veio com o carro, né? Pra lá. Olha a buraqueira. Olha a buraqueira. Tu pegou com a 2, mano? Certinho? Sim, aqui. Você acha que essa barriquinha aqui é minha? Essa parede é tudo a barriquinha. Gente, olha a situação da estrada. Mas sim, olha, pensa num lugar sinistro. Vezes 10 é esse daqui. Lugar mais feio que nós já vimos na nossa vida. Olha. Muito forte a energia. Olha! Olha! Cara, olha o tamanho das estradas que a gente tem que passar. Gente, um salve a todos que estiveram com a gente aqui. Obrigado pela presença no canal Detetives Sobrenaturais. Quem ainda não for inscrito, se inscreve aí, dá aquela força. É só fazer o login e se inscrever, tá? Um salve especial a todos os nossos inscritos e gratidão pelos 2.390 inscritos, né? Sim. Beijo no coração de cada um. E olha só, fica aí que vocês vão ver a nossa ida agora, por onde a gente teve que vir. Beijo e até a próxima. Valeu, pessoal. Olha só. Meu Deus do céu.